Boa tarde, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Tracy e trabalho na Rede Colégio Sul-Americano. Hoje nós vamos relembrar um pouquinho da letra I. Vamos começar? Eu fiz aqui para vocês uma folhinha. Esse é um índio. O índio começa com a letra I. Nós temos quatro tipos de letra I. Nós temos a de imprensa. Nós temos a cursiva maiúscula, nós temos a bastão e a cursiva minúscula. Aqui embaixo, nós temos a palavrinha índio, ó, índio. Só que a palavra índio tem acento. Esse é o acento agudo, tá? Mas isso a gente vai aprender em outra aulinha. Então, essa letrinha aqui é a letrinha de imprensa. Vocês estão vendo? Aqui então está escrito índio. Agora vamos ver outras figuras que começam tão bem com a letra I. Nós temos imã, iguana, injeção. Esse é o iglu. O iglu, ele é todo feito de gelo. Temos igreja. Novamente um índio. E a ilha. Essas são algumas palavrinhas com a letra I. Agora vocês vão pedir o papai e a mamãe para relembrarem junto com vocês outras palavrinhas que também começam com a letra I, tá bom? Fiquem todos bem, um grande beijo e até a próxima!